Carrega aí, rapaz. Compra aí. Isso. Laranja boa. Porque sempre a gente vai fazer feira, ele faz a compra dele, entendeu? Fazer os vídeos. Sim. Essa aí tá quanto? Essa aqui? Sim. Essa aqui eu tô fazendo pra ele é 30, mas eu tô dando chorinho pra ele aqui, tá saindo por 27. 27? É. Cacho de banana. Olha cada coisa. Um cacho aí. Desse aqui, esse aqui é o maior, tá quanto? Esse cacho aí? É. Dá pra fazer nele 25, é 30, dá pra fazer 25. Primeiro passo aí, do outro lado. Do outro lado, vamos lá. Feira que ele faz, gente, é comprar laranja. Comprar laranja, banana. Esse homem não come carne, não, só laranja, banana. Não, já comeu, né? Hoje não come carne, não. Não come carne, não, né? Não, hoje não. Hoje vai ter um encontro lá na. Só amanhã. Amanhã. Lá. Hein? Amanhã na igreja nós vamos. Um momentinho, tô passando o carro aí. Puxada. Vamos ter uma puxada, eu tô levando a farinha pra isso, ó. Barraca, aí, ó. Opa. Gente, do outro lado existem diversas. Existem diversas barracas. Existem diversas barracas que vendem frutas, mas desse lado aqui especificamente, existem também essas aqui, entendeu? E. Firme! E o Lopes optou por comprar aqui. Bom dia! Palme. Bom dia! Palme. Isso. Palme. Palme. Boa, boa, boa! Cinco boa. É um real cada uma. Muito boa! Pode segundo comentário, diz que é. Muito boa essa. Essa é a melhor que ela não tem. Como fala? É a Palme. Bora. Gente, isso aqui é pro meu canal, viu? É. Nosso canal, TV Paulo Galego. Isso aí. Que retrata tudo assim de feira livre, zona rural. Uhum. É o que a gente faz muito. É só Joel, como é que tá? Firme? Tranquilo? Oi, joia, beleza. Oi. Laranja 10 por 5. Pronto, carrega aí, rapaz. Compra aí. Barato. Isso. Laranja boa. Graúda. Porque sempre a gente vai fazer feira, ele faz a compra dele, entendeu? Fazer os vídeos. Gente. Tudo bom. Pode escolher. Rapaz, ruim é escolher, né? Ah, mas é Zé que tá aqui, ó. Ô, Zé. Tava te vendo, reconhecendo de longe, não. Como é que tá? Bom dia. Tudo bem? Tudo jóia? Diga, mestre, tudo bem? Tranquilo. Jóia, beleza. E a melancia? Melancia tá aí, né? Continua doce? Continua. Rapaz, não tem jeito. Se tiver doce, não sai na feira, não. Não vai, não. É isso, eu sei disso. Tem que ter qualidade, né, Zé? Só vende qualidade. Essa aí você tá vendendo, já vendeu. Por quanto? Ainda vou ter que botar mais uma sacola. Mas é isso aí, senão pode cair. Ei, Zé. Ei. É moto ou não é brincadeira, não? Não é, não. Sim, Zé. Sim, fala pra nós. Essa aí tá quanto? Essa aqui? Essa aqui eu tô fazendo pra ele é 30, mas eu tô dando chorinho pra ele aqui, tá saindo por 27. 27? É. Fez o choro? Eu dei, teve o chorinho. Essa aqui tá quanto? 35? Essa daí é 30. 30 também? É. Rapaz, tá vindo de Juazeiro, já tem frente. Só é Teixeira, planta, paralisou. Teixeira nesse tempo não planta, não. Não planta, não, né? Por causa do frio. Do frio. Lá é a região mais quente, lá em cima. Lá em cima é quente, lá. Então lá sai coisa boa. Meu irmão, brigadão aí, viu? Mas é, Zé. É, então aí por isso aí nós temos que vender mais caro. Cadê o menino, aquele? O Barbosa, veio aqui, ajudou a montar. Foi pra casa descansar, porque o movimento tá fraco, né? E hoje eu pensei que não ia dar nada por causa da chuva. É, mas graças a Deus. Você chegou aqui que horas? Eu cheguei aqui, era 4 horas da manhã. Então, você pegou a chuva? Peguei, eu peguei. Não, quando eu cheguei não tava chovendo. Não tava chovendo, não. Depois que eu já tinha montado, minha eu sei disso, eu sei disso, é. Rapaz, muito bom. Mas o demais aí, ó, nós temos uma bananinha boa. Banana. Banana boa. Hoje, ó, o abacaxi gigante, ó. Essa, cadê? É, tá quanto esse abacaxi? O abacaxi tá R$6 a peça. R$6 a peça? Isso. Faz duas por 10, não? Não, né? Se o cliente for corão, vai faz. Faz. Se não falar nada, se não falar nada você vende por 12. 12 as duas. As duas, e a banana aqui, dá quanto? A banana, aí, a banana da prata, tá 3 por 5. Três pequinhas, são pequenas, porém é muito doce essa banana. É, né? É boa, banana boa. Pequena, mas é boa. É.
né? Três pencas por cinco. Três pencas por cinco, né? Olha. Porque o cliente não fica reclamando. Não pode reclamar, não. É, porque hein? É muita banana. É muita banana. Muita banana. Isso. Beleza. Tranquilo. Valeu, Paulo. Pronto. Tem um caixa aqui também, ó. Sei. Mostra aqui, ó. Ah, isso. Cacho de banana. Olha cada coisa. Um cacho aqui. Desse aqui, esse aqui é o maior, tá quanto? Esse cacho aí? É. Dá pra fazer nele 25, é 30, dá pra fazer 25. 25? É, com choro. Qualquer né? Um? Qualquer um. Qualquer um, 25? É, 25. Com choro. E com choro. Se não chorar. Não chorar, vai pro 30. Então, Zé, que você como consumidor também, que você é consumidor. Com certeza. É, diga aí, mestre, tudo bem? Tudo jóia? Tranquilo? Fazendo um vídeo aqui pro nosso canal aqui. É isso aí. Valeu, tranquilo. Ótimo. Pois é, Paulo, aqui. Eu tô dizendo, você como consumidor, o choro vale a pena, não vale? Não, se não chorar, o Brasil, o choro faz parte do brasileiro. Faz parte, vai. Faz parte da nossa nação. Entendeu? Chega a chorar mesmo. É, porque o brasileiro é chorar. E baiano mais ainda. Mais ainda. É. Zé, obrigado. Valeu. Valeu, Paulo. Ó. Valeu. Jogue duro aí. Ripa na chulipa. Ripa na chulipa. Jogue duro. Valeu, mas é isso. Valeu, pois é, gente. Tranquilo. Pois é, mesmo com chuva, o movimento tá bom. Muita gente. E porque eu disse, começamos a fazer esse vídeo do outro lado. Porque a feira, geralmente, ia entrar por lá, pelo outro lado. E hoje tivemos a iniciativa de começarmos por aqui. Então, para você que está assistindo o vídeo, desde já te peço que se inscreva, deixa seu like, seu comentário, que é muito importante. Siga o vídeo. 10, 12, 10, 7, 5. Essa está de 15? Essa é 15 reais. Agora é top. Top mesmo, está bonita. Feira livre aqui do Bueiro. Bonita, bonita. E essa aí é quanto? Essa aqui está 12, essa aqui está 10. Dali 10, né? É, parte 10 é parte. E a pimenta de cheiro aí? Banana doce feito mel. A pimenta de cheiro tá R$5 a bacia. R$5 a bacinha aí, ó, de pimenta de cheiro. 2, 10, 11. Oi, tudo bem? Bom dia. 20 minutos. Sim. Pois é. Bem. Tá bom, banana. Uma barraca grande aqui, muita banana. É, muita banana. Beleza aqui. 9840. Dá 5 aí, né? 0203. Fala, na patroa. Gente. Esse aqui tá 10. 12 e 15. Aí, ó. Isso que vai na cuchada? É. Pimenta. Eu já perguntei pimenta de cheiro. Já perguntei. Ele falou o preço. Pois é, hoje a gente começou aqui a fazer o vídeo aqui do outro lado da feira do Bueiro, né? É. Que a gente nunca mostrou aqui. Do centro de Anápolis. É, do centro de Anápolis. Esse lado aqui é o lado de cereais, né? Olha aí, ó. Ó. O que é beiju? Ah, não, analise. Não, analise. Diga aí, chefe. Beleza, beleza. Diga, mestre. Pois é, pastor. Aqui as instalações, em termos de comodidade, pro pessoal que vende cereais. É outra coisa, né? Então isso deixa o pessoal mais tranquilo. E aqui o mercado de carne. Poderia ser melhor, né? Esse lado poderia ser melhor. Esse lado aqui também, né? Tem que melhorar isso aqui. Mas vende carne de todo tipo, né? Ó, o cabrito. Olha lá, olha lá. Então é. Ah, é, vamos passar ali. Peraí, pastor. É você aqui o proprietário? Tá quanto aqui o bucho? Bucho, por favor, só o bucho, né? Se comprar aqui só o bucho, agora misturado, fica pronto. Bucho, hã? Misturado com 15. 15, né? Aí no caso, bucho, tripa, entra o livro, né? É isso aí. Isso aqui, que parte é essa aqui? É. Paeira. Paeira. Ah, então tá bem, obrigado aí, viu? Valeu, tranquilo, tá joia. Pastor, isso aqui é carneiro, ó. Isso aqui é carneiro. Tá quanto o carneiro? 35. Muito bom. Carne saudável. Carneiro. Muito bom, muito bom. Obrigado, hein? Valeu. Valeu. Pela carne. E o jabai, tá quanto o jabai? E você? 45. 45, bom preço. Muito bom. Tá tão bonito que dá pra tirar foto, né? Hein? Tá tão bonito que dá pra tirar foto. Isso, tá bonito demais, olha. É, isso aqui é pro nosso canal, TV Paulo Galvão. Você já conhece, né? Ótimo.
Canal de quê? De cá? Não, é um canal do YouTube que retrata tudo, Feira Livre, é, zona rural, entendeu? Qual o nome do canal? TV Paulo Galego. Olha. Eu? Eu fico é no Kawai Ai Ai. No Kawai Ai. Pois é, pra você que tá assistindo, siga o vídeo. Pois é. Voltando, vamos falar aqui de coisa boa, Casa do Nordestino. Aí, gente, ó. Olha o chapéu de couro ali. Nordestino. É, rapaz. Melaço de cana, beiju, biscoito, doces em geral. Gabriel. Mel, linguiça, jabá, queijo, manteiga, requeijão. Gabriel, bom dia. Bom dia. Rapaz, esse negócio aqui é muito bom, viu? Muito organizado, tudo limpo. E essa jabá aqui? Jabá, jabazinha artesanal, a charque, a famosa charque, charque artesanal. Sim. É. Quanto é essa aí? Essa está R$44 o quilo. Oi, 44, muito bom. Goiabada Cascão. Essa é o. R$24 o quilo. Ó, gente. Goiabada Cascão aqui no, na Casa do Nordestino, aqui na Feira do Bueiro, aqui em Eunápolis, do Extremo Sul. Quanto? Goiabada Cascão, R$24. R$24. Rapadura, R$15. Rapadura, isso é um tijolão, rapaz. Olha. É, o tijolo é, cara. É. Esse, rapadura. Rapadura, esse aqui é o quê? É um tijolo. É um tijolo, é tipo também rapadura? É, tipo rapadura, só que mais mole, né? Mais mole. Aquilo é mel, né? Mel, manteiga, garrafa, óleo de coco. Gabriel, vamos aqui? Sim, ficou. Muito organizado aqui. Esse litro aqui, ó, é a garrafa de... É a manteiga de garrafa. Manteiga garrafa, isso. Tá quanto esse litro? Esse tá R$36. R$36, é. R$36, o menor tá? R$22. R$22. Isso aqui é o quê? Isso aqui é um doce de leite, doce de corte, doce de leite de Minas. Vem de Minas pra Vem cá? Vem de Minas. Tá quanto o doce desse? Esse tá R$18, meio quilo. R$18. Rapaz, muito bom. Isso aqui é o beiju? Esse é o beiju, o famoso beiju. Beiju no saco. Rapaz, eu nunca vi desse tamanho não. Você já viu, pastor? Não. Hein? Você que mexe com roça aí? Hein? Não, não é lá faz desse peso. Rapaz, que beiju. Tá quanto esse? Esse tá R$12. R$12. Ele não tem coco? Não tem coco, ele é natural. Se come com leite? Sim, com leite, com café, manteiga, café. Pode passar uma manteiguinha. Rapaz, isso é bom demais. É a tapioca apurada, né? É, tapioca seca. E você você corta o coco aqui? É, aqui é... Não, o salame. Aqui é máquina de ralar o queijo, ralar queijo. Queijo. Né? E aqui é a máquina de fatiar queijo. Fatiar queijo. Isso. Ótimo. Pois é, pá, muito bom aqui, muito bem organizado. Tudo limpo. A gente tava falando aqui agora... Preciso perfeito de organizar esse trem. O que a gente, aqui, é isso aí. Chamar o que atenção. É o que o pastor está dizendo aí. Do outro lado, muito bem, muito movimento. Desse lado, muito parado. Está faltando infraestrutura desse lado. Meter um asfalto aí nessa, né? Que é tipo uma rua. Do outro lado, problema de drenagem. Exatamente. Colocar, sei lá, cerâmica aqui nessas paredes. Dá uma melhorada que o povo vem. Exatamente. Pelo menos é o que eu vejo, né? Sim.